Esta sexta-feira, o Centro Histórico de Guimarães animou-se para mais uma edição das Raizadas dos Jardins de Infância do Concelho. O Largo da Oliveira animou-se com a presença de mais de 1000 crianças de 18 instituições vimaranenses que se reuniram para cantar os reis, desejando a todos um bom ano de 2015. Casa do Povo de Formentões! A iniciativa conta anualmente com a adesão de muitas instituições vimaranenses que organizam com muito entusiasmo e em conjunto as suas participações. Bem, como devem imaginar, há sempre por trás vários ensaios que decorrem ao longo da semana. Esta semana tivemos na terça-feira e na quinta-feira com mais três instituições que estamos aqui a representar hoje. Fraterna, Mesão Frio, São Francisco e Patronato Oliveira, para apresentar uma canção de reis que vai ser brutal. Vos digo que vão gostar. Viemos cantar os reis, a manter a tradição, mas a história já se fez, só faltava a emoção. Maria. Guilherme. E o que é que estás aqui hoje a fazer? A cantar para quem? O quê? Diz-me lá. A cantar a música dos reis. E quem são os reis? Os reis magos. Fizeram o quê? Foram aos entregar coisas. Desde que nasceu Jesus e passa o tempo que passar. Porque histórias e histórias, mas esta é o lema. Foi a muito Olá! O que é que estás hoje aqui a fazer? O que vais fazer? Vou cantar a música... Dos? Dos Três Reis. E quem eram os Três Reis Magos? O Senhor Baltazar e o... Gaspar. Isso mesmo. E qual é... o que é que eles foram oferecer? Foram oferecer ouro. Foram oferecer ouro. Mas também ofereceu incenso e... Mirra. Este Dia de Reis é uma iniciativa promovida pela Câmara Municipal. O objetivo é preservar tradições, transmitindo-as aos mais novos. Esta iniciativa que nós queremos reforçar é a confirmação e a realização das nossas tradições. Primeiro, levar que as nossas crianças, pela sua atuação aqui, tenham em conta, realizem estes reis, para que mais tarde, como homens e mulheres que vão construir o nosso futuro, também não percam estas tradições, que é somente isto, a cantar, desejarem a todos os vimaranenses, a todas as pessoas, aos seus amigos e amigas, que tenham um bom ano, neste caso 2015, cheio de alegria, de felicidade. E esta mensagem que é cantada e cumpre estes dois objetivos, a tradição e os desejos de tudo de bom, para que de quem gostamos tudo se cumpra pelo melhor. Crianças de infantários de Guimarães assinalaram esta sexta-feira o Dia de Reis, uma forma simpática e alegre de desejar a todos um bom ano novo de 2015.